É impressionante todo mundo que a gente conversa do Fortaleza. A gente teve aqui o Alex Santiago, a gente conversa dos programas com jogadores. Quando o time foi campeão estadual, por exemplo, teve aqui o Caio Alexandre e o Lucas Sacha. É o, tivemos uma entrevista exclusiva com consigo, Romero também, que foi muito bacana. O Romero não é de falar muito e tudo, mas é impressionante como todos, todos eles falam sobre o ambiente de trabalho do Fortaleza. É um negócio assim impressionante. E aí eu pergunto para o Júlio porque. Entre idas e vindas, você tem mais de 20 anos de Fortaleza, né? Não, são 15. Né? São 15 anos e, entre, entre idas e, e vindas Meu é, né? primeiro é, ano no Fortaleza, Fortaleza foi em 2002, teve... né? Então são 21 anos, mas. Isso mas... é isso que eu tô falando é Isso, idas isso e vindas, é verdade, né? é, verdade tá dando, é verdade. 20 anos. Isso. É um momento, assim, que. da evolução do clube por estrutura, é óbvio que é o maior momento. Sim. A gente sabe que hoje Fortaleza, economicamente, tem um, um contexto muito melhor do que até em falsas áreas anteriores, e que às vezes dependia de um mecenas, coisas do tipo. Hoje Fortaleza é um clube cada vez mais autossustentável, mas isso tudo, se o resultado não vier fica meio abaixo, o resultado está vindo, mas eu acho impressionante como é que é a dinâmica de trabalho de vocês, por que, que o ambiente do Fortaleza, por que, que é algo, porque não sou aquela coisa de jogar para galera, eu acho impressionante. E aí com você com tanto tempo de clube, o que é que passou nesse sentido de, de dessa mudança de ambiente? Baita pergunta. Só que a galera do da vai TV só? a gente vai ter que parar. <laughs> Você está aprendendo com o João Cleber? Eu sou de... muito, eu já estava aqui pensando não, Pô, tá o cara... para, para, para o Caio. Para para. Que já achei o João Cleber e pega a referência, né? Mas é isso, gente. A gente vai fazer uma pausa aqui, né? Vai encerrar o programa na TV, agradecendo já, né, o Júlio Boeck por terem, por estarem com a gente. Mas a resenha aqui não tem hora para acabar. A gente tem muita coisa para saber, para para ouvir. Inclusive, essa resposta já, sobre o clima do Fortaleza, sobre esse momento. Então, um abraço para você que está acompanhando a TV. Lembrando que no próximo sábado, às 13 horas, a gente está aqui novamente. Uh, faz esse convite para você. E agora, se você quiser acompanhar, eu iria, né? Eu iria. Você vai para o YouTube, acompanha a transmissão. O resto da entrevista toda lá fica completo. Não posso assistir agora. Só vou assistir depois, Caio. Pode? Pode. Vai estar tá lá salvo, vai estar tá tudo direitinho. Tá, tá na playlist lá, Exatamente. então vai e acompanha o programa completo no YouTube, tá bom? A gente volta na semana que vem com o um Papo com o Futebolês. Tchau, tchau. E para galera que está no YouTube, a gente, eu sempre digo isso, faço questão de dizer, né? Eu, quando estou assistindo uma coisa que o cara diz que tem que ir outro lugar que eu estou gostando, eu vou lá e, e mudo trocar. na hora, né? Mas vamos lá para a resposta. Cara, aqui. assim, é, é excelente a pergunta. Eu gosto de falar disso porque eu acho que o primeiro aspecto é o profissionalismo. Né? Fortaleza hoje é um clube profissional na sua essência. Eu já peguei épocas, né? E aí eu tenho, tenho orgulho de de dizer que trabalhei, né, Fortaleza em momentos muito bons, trabalhei em momentos muito difíceis, Série B, Série C, com muita dificuldade mesmo financeira, tenho muitas histórias assim dessa época e muitas lembranças e muito aprendizado. Mas hoje, assim, o Fortaleza é um clube profissional. Hoje a gente tem, eu falei que várias vezes da quantidade de pessoas que trabalham no departamento de futebol. Eu já vivi épocas de ser duas, de ser duas pessoas para resolver tudo do clube. Então, em algum momento não vai funcionar, claro. né? Em algum momento vai por ter falhas. Que seja a boa vontade. E por, por, por mais limitação financeira que se tenha, o Fortaleza sempre foi um clube grande. Claro, mesmo nos piores anos de série C, era um clube com uma torcida imensa, apaixonada, com estrutura. Mas muitas vezes o pessoal falhava em função do número realmente de pessoas, da condição. Então hoje o Fortaleza é um clube profissional, tem profissionais em todas as áreas, é, mas é um clube assim, um, um aspecto muito importante, é um clube é, família, no sentido de funcionários, tem muitos funcionários que estão lá há muito tempo e não estão lá por favor. Né? São funcionários que se qualificaram. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, da, da Toninha, que todo mundo conhece. Né? Que é folclore, né? Que é a folclore. É folclore. Ah, a Toninha, faz é. O que, é que a Toninha faz, é né? faz? A Toninha o, abre o portão. A Toninha. <laughs> a a Toninha, ela, é ao longo dos anos, e eu digo isso porque eu conheço a Toninha desde 2002, né? Então, só de convívio aí são 21 anos. Eu, eu brinco que muitas vezes ela foi minha mãe mesmo, de cuidar, principalmente mais novo, né? de orientar, assim como também sempre tive a liberdade de orientá-la quando né, às vezes precisava melhorar é em algum aspecto. E hoje a Toinha ela exerce uma função. Ela, ela, hoje ela está ela ali como auxiliar dos nutricionistas, né, do, do Thiago e da Bruna. Ela exerce uma função muito importante no dia a dia, na ajuda da hidratação dos atletas. E ela precisou se qualificar para continuar no clube. Eu estou dando um exemplo da funcionária mais antiga. Ah, ninguém mexe na Toninha, mas ela precisou se qualificar. Então, isso passa por todos os funcionários que estão lá há muito tempo. Os ropeiros estão lá, o Sexta está lá no clube há mais de 20 anos, mas é porque é um excelente profissional. Ele não está lá, por favor. Incrível como todo então, mundo elogio ah, o Sexta. Então, assim, o, o Fortaleza é, é. E aí, o Boeck pode falar porque trabalhou com muitos ropeiros, né? É, em outros clubes. Isso mas eu tenho. Se eu não lembrar, me lembra de eu falar sobre essa questão do vestiário. É, é sexta, esses caras, essa é a importância deles. Perfeito, mas assim, eu tenho é, um relato de muitos atletas falando isso. Cara, Júlio, esses dois roupeiros são impressionantes. Os caras cuidam de detalhes que a gente não tinha isso em outro clube. Né? Alguns detalhes. Então, assim, o, o, o momento do Fortaleza é um momento bom, mas ano passado, por exemplo, não foi sempre bom. A gente viveu 14 rodadas de lanterna, um turno inteiro de zona de rebaixamento e o ambiente era extraordinário de jogador que chegou que chegou ali há pouco tempo vou dar um exemplo aqui do Galhardo que chegou a gente estava na, na lanterna e o Galhardo falava cara esse clube não parece que está na lanterna eu vivi momentos ruins em outros clubes era um dia de horrível era gente falando mal do outro era Atenção. pressão era tensão esse clube aqui as pessoas sorriem o funcionário o porteiro sorri o cara chega na cozinha, todo mundo está feliz. Então, eu acho que isso não é uma receita de bula. Vamos fa... É uma coisa que deu certo. É, certo. é um profissionalismo, mas as pessoas que trabalham no Fortaleza, os funcionários, são os principais responsáveis por isso, pelo Sim. bom ambiente, porque eles são felizes. E isso faz uma diferença. É claro que, ao longo dos anos, várias funções foram ajustadas. Vieram profissionais para qualificar, outros precisaram ser trocados. Isso é normal em qualquer empresa. Mas a base de funcionários, né, do dia a dia, tem muitos que estão lá há muito tempo e eles fazem a diferença em o Fortaleza se importar com o um atleta na sua essência. Papo com futebolês. Oferecimento. Overbets.com apostas a partir de um real saque rápido via pix na hora essa é daqui casas alves construindo sonhos com você